Estamos de volta. A casa é sua. A casa é sua. É sua. Nós vamos falar sobre tatuagem. Você tem? Você tá doida. Você quer falar disso? Sim. Tatuagem. Eu sei que é um assunto polêmico pra muita gente, né? Tem gente que não gosta. Muita gente aí do outro lado não gosta. Fica fazendo caras e tal, né? Se eu falo pra minha avó que eu vou fazer uma tatuagem, ela fala, não faz não, minha filha. A dona Osana mesmo me desertou. Quando eu fiz a minha primeira tatuagem. Qual? O que você fez? Eu tenho duas tatuagens. Uma no braço e tem uma outra no pé. Que legal. Aí ela foi lá e desertou. Aí eu fiz a do braço. Aí, meu filho. Aí pronto. Mas você ainda morava debaixo do teto dela? Morava. Porque era eu tenho... chofem. então, aí tem coisa. Porque assim, quando eu morava com a minha mãe, ela falava, enquanto você morar embaixo do meu teto, você não vai fazer uma tatuagem. Então, mas assim, eu queria entender. Por que tanta, né? Então, hoje já mudou um pouco, mudou. Né? Hoje mudou. Antigamente tinha muita gente que não conseguia emprego, né? Por conta de tatuagem. Muita gente sofria preconceito. Né, por conta da tatuagem. E hoje não. Hoje não. É uma questão de eternizar aí, né? Um momento, uma pessoa no seu corpo. Que momento esse menino teve pra eternizar, né? Ó, só ele. Ricardo. Ricardo tem muito. E o Matheus, nossa, tô subindo até pelo pescoço os momentos que eles têm no corpo. Ou uma pessoa que goste também, né? Mas é estilo. E estilo, isso que Mas eu ia é falar. Estilo. Ricardo. Agora, imagina esses meninos quando chegar na certa idade, né? Vai ficar com esse estilo eternizado. Esse estilo eternizado, exatamente. Mas eu gosto de tatuagem. Eu também gosto. Eu gosto. Não tenho nenhuma ainda, mas eu gosto. Mas esse dragão tatuar nas costas? Não, aqui deve ser... É não sei. Não tem não, gente. Brincadeira. É brincadeira. A Mari não tem. Bom, então vamos lá com A Casa é Sua de hoje. Nós vamos falar sobre tatuagem. Quem me conhece, gente, eu não tenho nenhuma ainda por medo da dor. Mas tenho muita curiosidade. Então, se você aí do outro lado também tem dúvidas, acompanhe. Tatuagem é uma febre no Brasil e no mundo. Nos Estados Unidos, por exemplo, 21% da população tem ao menos uma tatu no corpo. Já aqui no Brasil, o movimento nos estúdios nos últimos 10 anos aumentou 25% ao ano. Alexandre é tatuador há 7 anos. Seu primeiro contato com a tatuagem foi em 2015. O gosto por desenhos é desde quando era criança, onde colocados no papel pela primeira vez era exatamente os desenhos de tatuagem. Eu ia num lugar que tinha aqui na cidade que chamava Espaço Cultural e sempre comprava revista de tatuagem. Então assim, isso eu fui perceber depois que eu estava na faculdade já, com 25 anos, quando eu fui decidir assim, qual era a área que eu ia seguir mesmo, né? Um dia eu peguei uma pasta de desenho, tava lá todos os meus desenhos, eu lembrei que eu, além de desenhar, eu desenhava desenhos de tatuagem desde criança, desde 9, 10 anos de idade, né? Nossa! Aí isso contribuiu bastante para que eu tomasse a decisão de seguir na tatuagem mesmo. E qual foi a sua primeira tatuagem? Então, eu não era nem tatuador ainda, eu tinha comprado os materiais, né? Aí eu... aquela vontade de tatuar, não tinha cliente, não tinha estrutura nem nada, eu comprei os materiais e fiz um em mim mesmo, né? Aí depois, com o tempo, eu mexi, reformei, e ela tá aqui ainda, né? Qual que era a arte? Qual que é o desenho? A princípio era uma flecha com desenhos geométricos em volta, e depois eu usei uma tinta de baixa qualidade lá, acabou estourando o traço, eu cobri com um leão. Que legal! Que até parece um cachorro, meu filho mesmo, ele... Toda vez ele veio fazendo leão no estúdio, né? Aí a gente pergunta assim, Dudu, o que é isso aqui? Eu falei, é um leão. Aí eu mostro a minha tatuagem da perna, falei assim, esse aqui é o quê? Eu falei, é um cachorro. E quando falamos em tatuagem, nos referimos a vários estilos. Minimalista, geométrica, pontilhismo e muitos outros. Alexandre é especialista no realismo preto e cinza, mas tatua de acordo com o pedido e o gosto do cliente. Letícia Martins, aos seus 31 anos, procurou o Alexandre para fazer a sua primeira tatuagem. Ela decidiu começar com uma pequena, no estilo minimalista. Então, a minha especialidade, né, o que eu mais trabalho, é o realismo preto e cinza, né? Realismo nada mais é que tatuagens que retratam coisas da vida real, né? Sim. Animais, pessoas, né? Etc.
essa é a minha área de maior, que eu me dedico mais, né? Só que dentro de Três Lagoas, né, que é uma cidade relativamente pequena, dificilmente a gente consegue trabalhar só com um estilo, né? Então a gente, sim, acaba tendo que trabalhar com todos os estilos. E principalmente no realismo, ele exige que você tenha um domínio mais amplo das técnicas de tatuagem. Então você vai usar técnicas de vários estilos para chegar no realismo. Uma textura, uma sombra, um traço fino, um traço grosso, etc. Bacana. E hoje o mais procurado, então, é esse que você faz hoje? Isso. No meu caso aqui, o que eu mais trabalho é o realismo preto e cinza. Eu faço também outros estilos, né? Só que o realismo preto e cinza é o que eu mais trabalho, que eu mais me destaco. Agora vamos falar de um dos maiores motivos sobre fazer ou não uma tatuagem. A dor. A dor nada mais é do que uma resposta do seu organismo para algo que está te agredindo e te causando alguma lesão, né? Então, assim, a princípio, todos os lugares que tem ou articulação ou tem órgãos nobres vão doer mais. Porque é como se fosse seu corpo te dizendo assim, alguma coisa está te agredindo aí, vaza daí que está acontecendo alguma coisa. Então, assim, por isso que o pessoal fala que dói muito a região da costela, porque ali tem órgãos que são vitais, né? Uhum. Articulação, por exemplo, é mais fácil seu braço quebrar na articulação do que no meio. Então, normalmente, quando você for fazer uma tatuagem, se você for fazer próximo da articulação, vai doer muito. Se você for fazer no meio ali, entre as articulações, já não, você não vai sentir tanto dor. Não vai tanto. Na maioria das vezes, as pessoas fazem uma tatuagem para eternizar algo ou alguém em seu corpo. Ou também por questão de estilo. Tudo é pensado. O desenho, o local que será feita, o significado. Mas uma coisa que não podemos deixar de pensar é no cuidado pós-tatuagem. Desde quando eu comecei, eu trago um padrão, né, de cuidado que sempre foi o mesmo, né? Tem uma pomada específica, né, que a gente passa para poder não ter contaminação, não ter infecção, né? Eu peço para que o cliente não tome sol em cima da tatuagem, não tome banho de piscina, por conta de contaminação, né? Uhum. Essas coisas. Mas é mais em relação a isso mesmo, né? Alimentação, não restringe nada, né? Bebida, tranquilo, porque tatuagem é algo muito superficial para poder dar algum problema se você comer alguma coisa, né? Então, assim, desde quando eu tatuo, nunca tive problema com cicatrização e também nunca restringi o cliente de fazer, de comer alguma coisa, né? Ou de beber, essas coisas. Bom, aqui o atendimento é de segunda a sábado. Dentro de 6 dias dessa semana, o Alê separa 2 para fazer tatuagens pequenas, como a da Letícia. Já os outros dias são separados para fazer tatuagens grandes, de duração aí de 3, 4, 5, até 8 horas.